Ai, mina. Olha pro mundo agora, pro povo ver. Só porque eu vou gravar, tu virou a cara, né? Vai, Fifi. Não é trovão não, é um carro velho. É um carro velho, Fifi. Tá olhando o tempo. Que tá lindo. Né, Ninha? Ele deitou. Deixei ela. Né, Ninha? Tava com muito ciúme.